se lembram que há alguns instantes falamos que o Rocky Band 4 estava do lado do seu grande rival? Né? Pois é, aqui é o stand do Xbox, como vocês estão vendo agora, né? Esse é o stand do meu Xbox. E logo do lado já temos o stand do PlayStation. Como é que é, Sérgio? Depende do lado da rua que você mora? Então, quando eu falo para as pessoas assim, a galera fala, como é que fala? Depende do lado da rua que você mora. É porque quando eu era mais novo, tinha uma galera, dependendo do lado da rua que morava, que tinha o Super Nintendo ou o Mega Drive. Foi daí que começou. Então. E aqui na BGS é mais ou menos isso. É. Depende do lado da rua que você mora, você pode ter o Xbox, pode ter o Play, ou se você for igual tinha no colégio, sempre tinha aquele moleque que tinha mais grana que tinha os dois, e tinha o Wii U também, 3DO. E tinha 3DO, esse pode ser esse também. Então vamos conhecer então, agora tá, o stand do outro lado. Da Sony com o PlayStation. Só pra explicar ali, tá o Guitar Hero Live, né, que é o grande concorrente do Rock Band. Dois jogos com propostas para reinventar essa fórmula que, digamos, já está relativamente desgastada, né, Sarda? Eu acho que, assim, essa pegada que está desgastada é que eu acho que é um gênero complicado de se evoluir. Uhum. Mas é um gênero que eu adoro e fico triste de ter diminuído, porque eu estava jogando quando parou o suporte. Olá. Uma parada que está aqui, que continua o mesmo esquema, não só aqui na BGS, é meio que um padrão, né, nos eventos internacionais da Sony, eles têm muitos totens de jogo. Muitos totens de jogo. De Vita, de indie, de jogo lançamento. Então, vamos dar uma olhada aqui. Vamos lá. Guitar Hero Live. Metal Gear também, The Phantom Pain aqui. Olha só, falando em jogos indies, tô vendo aqui Chroma Squad. Chroma Squad aqui, jogo independente brasileiro rolando aqui. Grande abraço aí pro pessoal. Vamos lá? Vamos seguir. Dark Souls 3, Dark Souls... é aqui que tá sendo jogável. O Dark Souls 3 dentro da feira. Vem em mim, Dark Souls 3! Agora é aqui que eu fico, tá, galera? Eu achei o Durval ali, vou falar com ele rapidão. Ô, Durval! E aqui o Dark Souls 3, que é o grande jogo da minha vida, né? Vocês me conhecem, vocês sabem que Dark Souls... São quatro estações relativamente parecidas com o que a gente teve ano passado com o The Order. Vocês lembram que eram... Só que The Order, né? The Order e Dark Souls é Dark Souls, né? Eu vou jogar isso aqui depois, com certeza. Vamos lá? Tá lá? Vamos indo lá, já vou. Estou ouvindo a Chun-Li gritando. Aqui dá pra pegar de perto o melhor jogo já feito na história desse planeta, dos Sete Reinos da Magnólia, do Satan Ghost Universal, né? Dark Souls 3. Essa maravilha. E pra cá, temos o Assassin's Creed Syndicate, que também estava presente lá no stand da Ubisoft. Mas aqui também tem mais umas opções aí pra galera jogar. Star Wars Battlefront, que lá estava sendo jogado nos PCs. Aqui na feira só tem no... Pra console, só tá sendo jogado no PlayStation 4, isso, dentro da feira. E olha só, galera, aqui é um grande jogo para nós brasileiros, os fãs de Cavaleiros do Zodíaco, né? Temos aqui os Cavaleiros do Zodíaco, Alma dos Soldados. Com dublagem original. Tudo aquela vibe que a galera gosta da dublagem, aquele soco nostálgico no peito, mais forte que o Meteoro da Paixão. Não é Meteoro da Paixão, é Meteoro do Dragão, né? Meteoro de Pegasus. É, dá licença, deixa eu aflorar o meu lado otaku aqui. Vai lá. Pegasus, Ryusenken. Isso aí, aprovado. Aqui o Battlefront, como o Sarda comentou. Cadê o Titi Fight? Porque tem Titi Fight também, acho que tá do outro lado. Vamos lá. Enquanto a gente vai pra aquele outro lado, esse aqui é o palco de, digamos, grandes anúncios, de apresentações, de gameplays. Inclusive, às vezes, vem alguém aqui, algum produtor, para jogar um jogo que está em destaque. Então, olha só que legal lá. Uma estátua da Laura, vamos lá que nem a gente. Então, volta e meia, a gente vai passar por aqui para mostrar para vocês o que está rolando. Tem uma estátua da Laura ali, ó. Nova personagem do Street Fighter V. Meu Deus do céu. E olha só, cara, que da hora essa estátua da Laura que está aqui para divulgar. Que nem a gente fala, quando a gente tá fazendo o tour do stand, é mostrando o pessoal, igual a pessoa tivesse acabado de chegar. Eu não tinha visto a estátua da Laura ainda também, não. Espetacular. I will have my revenge. Eu que dublei o Kratos, sabia? Aqui temos o Destiny, The Taken King. Outro game aí que tá extremamente quente, a galera tá gostando muito, mudou bastante em relação à versão original do Destiny, mudou a dublagem do Fantasma. E tá um jogaço, né? Pra quem entrou na vibe do Destiny vai se apaixonar pelo Taken King. Achei que ele ia travar aqui no Street Fighter, mas ele passou reto. Eu já tinha visto, cara. Eu já tinha visto. Tem que falar os outros jogos pra galera. Tem aqui, ó. Eu ia falar aqui, ó. Duas estantes.
dois totens pra jogar. Transformers Devastation. Naruto Shippuden Ultimate Mega Drive The Conquest Ninja Storm 4. Tearaway Unfolded, um jogo que foi lançado originalmente para o PlayStation Vita e foi aí transformado na versão do PlayStation 4. E eu quero muito jogar esse negócio, quero muito jogar também. Rocket League? Rocket League é o melhor jogo de futebol de todos os tempos. Desculpa se você me odeia depois dessa. Rocket League, melhor jogo de futebol. God of War Remastered, I will have my revenge. Aqui está ele, nosso grande cratinho. Kratos, ou como os americanos, americanizados falam, Kratos. Mas não, eu discordo com essa pronúncia. Vamos ver, é Kratos ou Kratos? Kratos. Kratos, parabéns. Ganhou um pôster, depois te dou. Olha só, Turn Down for What? Turn Down for What? Turn Down for olha What? Olha só, olha, cara, olha isso aqui, cara, olha isso aqui. Isso aqui é uma maravilha do BGS. Esse cara já ganhou um jogo, você pode deixar o controle aqui, senhor, se quiser jogar outro game. É isso aí. É isso aí. Além disso que a gente mostrou, que são os jogos que dá pra jogar aqui, tem também... Você pode prestar atenção aqui? Dá licença, deixa eu falar com você. Eu vou falar com você como se eu estivesse falando com o nosso inscrito agora. Porque eu queria explicar uma coisa e você não se comportou, tá? Além dos jogos que estão aqui pra galera jogar e que estão em demonstrações, alguns jogos também, como por exemplo Horizon Zero Dawn, foi mostrado em portas fechadas. Então teve demonstração para a empresa, teve Redes on Tecmundo Games, vocês vão poder ler sobre eles, porque nem todos puderam ser filmados. E agora sim, tá? Agora você pode falar do espaço de venda aqui. Não, eu ia falar que, galera, em eventos assim, às vezes rolam apresentações para a gente poder ver, mas a gente não pode filmar e a gente não pode jogar. Chamam de hands-off. Mas enfim, é isso que o Sarda estava falando, não importa o que o Sarda fala. Mais um espaço maravilhoso de vendas, tudo em promoção hoje. Isso aqui, ó, R$5,00, levando essa. Fala que é do Tecmundo Games. Essas duas aqui, ó, leva as duas por R$2,50. Só chegar aqui e fala que eu, Gabriel Sinobelo, já tá tudo acertado aqui. Tô ganhando comissão, inclusive. E temos também canecas, tubo de ensaio, o que você quiser aí pra levar pra escola. Penal, né? Penal não, estojo. Estojo, não é penal. Bolacha. As únicas pessoas... Eu não sou de Curitiba, Gabriel, é. A única cidade do Brasil, penal, mas é penal. Estojo. E eu não vi nenhum estojo pra vender aqui. E só... a gente termina esse vídeo com essa pergunta, né? O que é um penal pra você? BGS 2015, stand PlayStation Sony Tuner.